É, é maluco, né? Brincadeira. Olha só esse avanço do BRN, meu amigo. Que isso, BRN? Pelo amor de Deus, cara. Três kills clean pro Leprince aí. Na banana da IG, ele vai buscar mais um, hein? Não, ficou meado ali, vai fugindo. Tem que manter a vantagem no IBR, né? Não vamos alastrar também. Hein? C4 tá no nosso domínio. Tem o George Girador vindo pelas costas. Muito obrigado pelo follow. Emma Radio Box aí. E vamos, cara. Esse pistão tá bom, mas tem que desconfiar, guys. Meu Deus. Olha o desastre. Olha o desastre. <laughs> Aqui nos palpites tá 56% MBR 44% EG, hein? Eu tenho uma má notícia aí pra quem tá torcendo pra EG, cara. MBR não perde esse jogo nunca, mano. Ah, o MBR não perde esse jogo, velho. Né? Muito obrigado pelo sub, Ed Galbi. estamos junto, meu velho. Obrigadão de verdade. Um x Aqui, guardou. Vale. Deixa eu ver. Vale alguma coisa, vale dinheiro, né? Vale alguns mil dólares. Ou é mil dólares! Fala galera, beleza? Aqui é Fala Aliás, estou aqui no começo do vídeo para apresentar uma dica incrível para vocês. Você que joga CS o dia todo e chega uma hora que você fica cansado de tanto jogar CS e só quer jogar qualquer outra coisa, na cama, no sofá ou também na frente do PC. Apresento para vocês o State, o primeiro jogo RP 100% online e 100% otimizado aí para você jogar com seus amigos, com seus colegas, sem lag, sem nada e o mais importante, sem anúncios aqueles anúncios fechados de jogo celular. E galera, o One State é o primeiro jogo mobile de roleplay online com o mundo aberto da história. É isso mesmo. Eu nunca vi nada desse nível para celular. Que você pode jogar com seus amigos online Sem travar, sem lagar, sem acontecer nada E se você jogar o jogo totalmente fluido E são centenas de pessoas jogando no mesmo mapa E milhares de pessoas jogando no mesmo jogo E você também pode criar seu personagem no jogo Ser um policial, liderar uma organização Ou até mesmo ser aquele criminoso que faz coisas erradas dentro do jogo Ou também você pode ser apenas um trabalhador ou um empresário comprando, vendendo coisas dentro do jogo para aquecer seu patrimônio. O jogo foi desenvolvido pensando na sua experiência de gameplay e ele foi otimizado ao máximo para que todos possam baixar e estar tá jogando aí tranquilamente. Lembrando, galera, o One State é um jogo completamente gratuito e sem aquelas propagandas irritantes que aparecem no meio do jogo para atrapalhar a sua gameplay. É isso mesmo. E eu sempre mesmo que baixarem aí e utilizarem o meu link na descrição e o cupom dentro do jogo, você vai estar tá ganhando um brinde surpresa aí para melhorar mais a sua gameplay. Tá curioso? Então, baixa aí o jogo agora. Boa flash do Stanislau pro Rush pegar esse kill. E agora a Jota vai abrindo. Tem mais um por ali. Jota, duas kills pra ele. Vai segurando a entrada. O Turtle também consegue trazer o Valco. Flash vai vir por cima ali. Não tem ninguém no. Tem somente jogadores no Xuxa, né? 10 segundos. E aí o tempo é escasso, meu amigo. Foge dali o Viz Foge. Dali o Stanislau com 5 de HP. E vai ser o primeiro ponto do MBR. Boa, é... E tem três jogadores do MBR nesse bom pro set da A, cara. O Turtle vai ser pressionado consegue a kill ainda antes de cair na Molotov, mas foram duas Molotovs, né? Para quem não sabe quando tem duas molotovs, o cara queima duas vezes mais rápido. Opa? Beleza. O Jota já sabe que tem mais um por ali, vai ficando num 3x3 agora. Igualdade numérica, cara, já acertou, o Jota viu. Opa? Meu Deus. 2x2. O que, que aconteceu aqui, mano? Hum, um X1, um 10 segundos faltando. Vai vir pro plant o Vis. E já sabe da posição do Jota. Ou não. O Jota vem pela banana, e aí? Pode dar sorte, cara. Só que o Viz vai se movimentando. O Jota vai ter que abrir e abrir rápido. Tá de AK na mão. Tem o Defuse Kit também. É. As outras. É, não tinha como comprar mais do que isso, né? Porque é caro e... As outras eu não achei tão legal, não, velho. Entrada acontecendo, Exit. Vamos, Exit. Beleza. Que bela bala pra cima do rush, agora somente o Viva Vivo 3x1. Vai lá, Vis. Vai lá. Vai pra casa. Tá aí, cara. Terceiro ponto Mas do M. Na transmissão parecia que tava, tipo. vazio, parecia que era tipo dois velhos e uma criança assistindo, mas não era assim, tá ligado? Tipo tinha regiões lá que estavam muito cheias, muito mais cheias do que outras. Além das cadeiras que eram pontos cegos, né? Tinha muito lugar que era ponto cego, que tipo você não conseguia ver direito o jogo, mano. E aí a galera não, não sentava lá, tá ligado? Tipo e era justamente as cadeiras que ficavam atrás do, dos jogadores na altura dos jogadores, né, e do, do da mesa de análise, cara. E aí sempre que mostrava essas cadeiras vazias, a galera achava que não tinha ninguém, mano. Mas é porque ninguém sentava lá, porque era horrível de ver o jogo de lá, tá ligado? É mais velho. Véio... O mesmo foi sensacional, mano. O Fúria contra o Navi foi. O Time da EG vai se aproximando do Bomb e essa aqui é importantíssima, hein? E o Henrique vai pegando. Olha o Henrique, mais uma dele. 3 pro jacaré. Só tem mais uma bala na AW. Tem que lembrar disso. F, nem, nem precisou. 3x2. Agora tem jogador na areia ainda. É um o Turto. Opa, opa. Beleza, 3x1. Vamos, guys. Vamos. Não. Meu Deus, eu tô em choque. É domingo até você dormir, né? Aí. Quem é que vai acordar cedo amanhã pra ver Camarões? E quem mais? Que beleza, hein, Henrique. Duas kills pra ele aí, ó. Duas não, três kills pro Henrique, uma, dois e tá lá. Nossa, o Rush amassou o Jota ali e agora a entrada aconteceu. Que isso, Vice? É só o Henrique agora no 4x1, hein? A entrada foi completamente desastrosa, mas tem jogo, jacaré. 2x1 agora vai comendo para cima dele. Os jogadores da EG e agora um X1. o Henrique! Meu Deus! É o que eu velho. acho do CS é essas de team Play velho. Os caras esperaram a flash certinha no time perfeito. Teve Molotov, teve Flash Bingo. o cara abriu, tava todo mundo cego, velho. Boa troca agora. Existe, traz aqui o um em cima do Viz, mas tem mais um, tá no escuro. Teve smoke pra base CT? Teve. Tá, aqui o Valco tem que pegar esse kill sem perder jogador, mano. É. Existe contra o mundo agora. Será que vai sair pelo menos o plant? Esperou a flash, vai passando e não teve o que fazer. Hum. Oh, beleza, cara. Deu HS, finalizou ali o Exit. Ai, ah, essa aqui o. Essa aqui é a da paçoca, né? Mano, plantou, tá bom aqui, velho. Era um round meia-compra. Não tem colete, o Henrique, hein? Vai abrindo aí de AWP. o o ô. Sonha comigo, guys. Vamos vamo acreditar nesse round, mano. Vamos. Vamos acreditar nesse round. Os cara tem smoke, cara Os cara tem flash, velho Os cara tem os três Tem defuse kit, mano Pelo amor de Deus Vamos, Exit O Henrique traz o primeiro o segundo tá no tapete Só ganhando tempo Só ganhando espaço Exit Traz a kill E agora 1x1 um Clicou Vai defusar Meu Deus Vai defusar Tamo junto, Lili. A gente falou, ó, valeu por sempre trazer essas lives aí pra gente, top demais. Só passando também para lembrar de amanhã você pagar os 10 do Fininho. Não, pô. Que isso, cara? Aí não, mano. Esse round aqui azedou, né? Esse round azedou. Um salve Gabriel Lando aí. obrigado pelo follow, Henrique, contra o mundo agora. Mas o rush tá de olho e aí abriu de lado, 13 pra. Amanhã é da Brasil, cara. Amanhã é da Brasil. Amanhã não tem como, não. <laughs> Mano, a sorte que deu ali o Exit não, não, não tem explicação, né? Olha a sorte do nosso lado aí, hein? A primeira foi a Molotov que expandiu e pegou o cara pulando. Senão o Exit ia estar vendido ali. E agora é essa HE. Que ia finalizar a gente também. É, se empatar amanhã é na seleção, né, velho? Mas a Suíça não é aquele time retranqueiro mais? Ou, ou, ou eu tô defasado? Esse do céu? O que, que é isso, mano? Ah, ninguém vai olhar o rush. Esse round tá perigoso, hein? Meu Deus. Tá os dois na B. Agora que eu vi, velho. Ai. Ai. Salvos pela última bala do Exit. Exit quatro kills no round, meu amigo. Que que foi isso, cara? Quase teu merda aqui. Pelo amor de Deus, mano. Ainda bem que o Vis é ruim. Ainda bem que o Vis é ruim. Olha o ZIT, olha o ZIT. Hum, o time. Ai, ai. 5x3. Ah, é, mano. Vai, vai ser na emoção aqui. Vai ser na emoção. Vai ser na emoção. Acabou as granadas do MBR, né? Tem Molotov ainda com eles, tem HE. Os caras vão fazer duas HE na área e vai matar o cara na HE, ó. Fica vendo. Tá. BRN, Turtle, J. Que F-terplete é esse, senhoras e senhores? Que beleza! É ponto brasileiro, meus amigos. É 3x1 sobrando aqui, mas é o 13º do MBR. Olha ele, ó. Olha ele, Olha ele, ó. Oh. Opa. Meu... Mano do céu. Se a gente não pega essa kill, eu ia ficar muito pá, velho. Porque o timing foi, foi ridículo. Henrique cravado ali no vis, hein. Vai, Vis. Confie no seu potencial aí, por favor. Faça esse pique. Vai, mas não. Não faz mais. Vai ser pra A, né? Tudo depende dessa kill no Vis aqui, eu acho. 27 segundos, hein? 26 segundos. O BR vai passando lá pro NIP. Vai CB ainda? Meu Deus, vai CB. Vai CB. E o tempo? Ai, tem molotov. Tem molotov. Meu Deus do céu. Planta gás! lá, velho. Pistol round na tela. Rush já deixando o HS ali pra cima do Turtle. BRN consegue um kill aqui pra deixar no 4x3. Opa, opa. Beleza, mais um dele, velho. 3x3 agora. O MBR tem o domínio do CT. E dá A, consequentemente, né? Mas olha onde já tá o George cheirador aqui, esse maldito. Que vai abrindo. Opa! Oh, oh, oh. oh, oh. Pinou, hein, George? Você pinou, meu amigo. 2x2, tá perigoso o round ainda. O Jota tá por aqui já. Beleza, meu Deus. 2x1, vamos, guys. Vamos. Já foi de base o Valk, agora é somente visto. Cuidado, que ele acerta os tiros impossíveis, meu Deus do céu. 1x1 um Viz e Henrique. 11 de vida pro jacaré. Clicou na C4 Viz. Ele sabe, né? Ele sabe. Aí jogou, hein? Aí jogou, hein? Aí jogou. Pelo amor de Deus, jacaré. Aí você jogou. Entrou na mente do Viz, cara. Aí entrou na mente do safado, mano. Olha esse round, cara. Mind games total do Henrique pra cima do Viz aqui. 1x0 MVR meus amigos. Boa troca aqui, Henrique. Consegue trazer o pênis lá. O... E agora 4x4. Rotação já aqui do Vis O. O, o BBR não tem informação muito do meio, nem da B, né? Meio complicado esse round aqui, mas a vertigo é esse mapa que, cara, você pode chegar de uma ponta a outra em 10 segundos. É o mapa. Ai, ai! Que time é esse, velho. Salvador, aqui o do Turtle aí pra cima do Rush. Mas já chegou dois CTs, ó, mano. Esse, esse mapa aqui é duríssimo, né? Pro CT a rotação é muito rápida. <laughs> o PR eles haviam o cano que tava vazando, né? Que cano? O cano da M4. Ui, que isso, hein? Tamo devolvendo aquelas balas que o Whis tava dando em nós, velho. Aí, somente George cheirador. Nesse 4x1, velho. Vamos lá, mano. Até a 00 vai jogar BPL? Eu vi que a, os caras estavam querendo trazer a PEN e a 00 no CBCS, mano. Jogo da Imperião, encaixaria contra a NIP? Sei lá, mano. Pra ser sincero, sei lá, velho. Vou aqui o do BRN, aqui, hein? 4x4, olha o tempo. Vamos lá, guys, acelera. Tem smoke, tem flash, mano. Opa! Hum. Mano, o BRN acertou as balas ainda, velho. Tem cimento, mano. Tinha cimento, velho. Não é possível, mano. Tinha cimento, tinha? E eu não tô falando isso porque eu sou anti fúria não, hein, mano. Eu torço pra fúria assim como eu tô pra todos os times brasileiros, cara. Mas. É um processo, velho. E aqui a C4 caiu meio esquisito, a gente não vai conseguir recuperar, mano. Vai ser mais um ponto I da EG7A3. Onde a C4 dropou, né? Beleza, hein? Stanislau <laughs> dormiu no ponto ali. George escapou com 46 de vida. E agora é um 4x3 em favor do time da EG aí, que vai voltando a pontuar, né? Vai voltando a dar trabalho pra gente. Mas o BR ainda tá bem nessa partida, hein? 7 pontos de terra é bom demais, cara. Maior antifurista, ator e comercial, não, pô. não sou antifúria, cara. Inclusive, encontrei a dona Cláudia lá. Falei com o Safe. Foi, foi foi muito foda, velho. No Major. Esse é o george gerador É ele mesmo. O que eu quis dizer com esse lance da fúria é que, tipo, cara... Nenhum brasileiro ainda tá lá, tá ligado? Tá lá. Vai chegar. Uma hora vai chegar. Mas nenhum tá lá, velho, ainda. É, os caras puseram a defesa aqui com três CTs. E agora são 15 segundos aí pro Henrique poder jogar, né? Um round dificílio ainda mais como Molotov, mas é um 2x1. E aí? Hum, valeu. 4 pontos 7 Mano, era uma loucura, velho. Parecia o chat, mano. Que isso, existe? Que qualidade no spray, meu amigo. Dois kills pro Exit sozinho aí. Dominando o meião. E agora só tem um jogador na B, hein. Beleza, aqui vai ser o décimo da gente. Porque que segunda vez? Porque no. Na ESL BH, mano. Na ESL BH aconteceu a mesma coisa, velho. esse é teve um maluco que, que cuspiu no... no no Major da Space Soldiers velho aquele time lá da Turquia que isso vis? mano olha esse cara velho ele só aparece nesses momentos né mano o Exit ganhou todo o espaço e já falou, guys. Vem B, mano. Vem B. Hã? A gente fez fake. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Beleza. Só vai. Só. Agora vai embora, porra. Tá aí, pô. 11 VR. A galera tá usando mais a M4A4 agora, né, mano? tá mais voltaram para M4A4, mas tem jogador ainda no M4A1, mano. Nossa senhora, ele se mano. O spray tá duro, né? Esse spray da M4A4 é duríssimo, velho. Beleza, hein. Treze a quatro, cara. Boa troca aqui, hein. Boa troca. O, o Opa, beleza, beleza, guys. É isso, mano. Aqui acabou, meus amigos. Teremos um terceiro mapa, velho. Teremos um terceiro mapa, meus amigos. Opa. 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 Neluke, sete meses aqui nesta live. Pela ESL Challenger League, valendo pontos, né? Fase de grupos rolando. O MIBR vai em busca da vitória, da sua primeira vitória no campeonato. Aqui, aqui acabou, velho. 5x3! Vamos ver aí. Vamos ver aí se vamos ter um terceiro mapa, hein. Lembrando que o terceiro mapa é qual mesmo? Alguém manda exclamação mapas aí, por favor? Eu esqueci qual é o terceiro. É Overpass, né? Overpass. Overpass terceiro mapa, hein. E a gente viu que a SG não tá com o TR muito bom não, né? SG não tá com o TR muito bom não, mano. Mas vamos ver se o BBR também tá com CT bom, né? Esse é o problema, né? Vai rolar a dança das cadeiras? Cara, é difícil de, de falar, né? Não sei, não, mano. Acho que não. Eu chutaria que não. Pelo menos não agora. Não, não, vai, ser o, não vai ser o Militão na, na lateral, mano? Vai ser o Daniel Alves mesmo? Meu Deus, o resto vai ganhar um x 4 Gabriel, muito obrigado pelo samba de presente, meu mano. Tamo junto, velho. E aqui deu um IBR, porra. 16x4. Que passeio, hein? Dava até pra cantar. Já viro passeio. Essa linha aí que eu li, não sei se é isso mesmo. Vamos lá, hein? Vamos lá, vamos de jogo. IBR de TR aqui contra IG de CT, meus amigos. Daqui não passa, velho. Terceiro e último mapa. Olha o vício, olha esse esquisito. Mano, o que esse cara. que esse... Vai ter costinha de um lado, vai ter costinha do outro. Ó. Aí, não pode morrer. Hum, valeu. Tentou fugir, né? E agora vamos, mano. Agora vamos. Se pá, desce bem, hein? Desce B, guys. Desce B. Já vimos todo mundo, não vimos? <laughs> Desce o B, velho. Desce o B. E o cover? Meu Deus do tempo. Beleza, beleza. O problema é sair daí. Tem, tem gente no cimento ainda, cara. Vai vir daqui a pouco ali do esgoto, ó. O Geo cheirador. O Lurkezinho safado. Henrique contra o mundo agora. Ah, valeu, mano. Ou mais ou menos isso, né? Obrigado aí, todo mundo que tá com a gente. Tomamos a primeira kill já, né? Ali na passagem do balão. Mas ainda é um 5x4, velho. Dá pra achar coisa? Melhor zagueiro da história da seleção? O louco, hein? Turtle. Mais um escondido. Beleza, cara. Existe. Conseguiu aqui e agora tristes os dois. Pro time do MBR, C4 vai indo pro chão. Que entre foi esse do Turtle, mano? Os caras, mano. O, mano, é, é incrível, é incrível, velho. Como. como Às vezes tem as coisas que ficam na mente da torcida e a torcida não dá o crédito pro quão os jogadores são bons, velho. O Turtle faz um entre que é inexplicável, velho. Ele é muito bom, mano. Qual era a média de idade? Putz, não tem ideia, velho. Mas eu acho. Essa, se eu não me engano, essa seleção de 2010 foi a que teve a média de idade mais alta, né? Porque tipo, o Ronaldo já tava mais velho. O Ronaldinho já tava ali. Um pouco mais velho também. E aqui tomamos o terceiro ponto, hein? Mano, da seleção de 2010 só tem três jogadores em atividade ainda, hein? Ó, oh, que doideira! 4. Só quem tá jogando ainda, o Maicon. Tá no Trepene, né? O Thiago Silva que tá no Chelsea e o Felipe Melo que tá no Fluminense, pô. Ele tá no Trepene, que é um time. Acho que francês, né? Sociétà Polisportiva Trepene. E aqui veio o quarto ponto. <laughs> Tô zoando, né, velho? Tô zoando, mas porra, né? Eu queria ver uma foquinha, o foquinha, o Kérlon foquinha fazendo a foquinha na Copa do Mundo, porra. Round insano esse, hein, mano. 2x2 agora, 20 segundos. Henrique no clutch. <laughs> FNT, mano. Vamos. Opa. Mano, não... Que isso? Olha o Henrique, velho. Que beleza. Beleza, hein? Beleza. 3x2. Ai, ai, caralho. Olha esse time, velho. Metemos um jogador na liga. Estamos rotacionando para A, acredito. Mas o problema é esse, ó. Tem que pegar isso aqui, ó. Safe, tranquilo, frio e calculista. Agora Jacaré pegando essa eliminação. Agora eles estão tentando puxar a rotação da B, Eu, pelo menos pegar a informação do jogador, né? E 2014, ó. 2018. Mano, que isso, cara. A flash veio de longe. O Bernizan ficou cego 10 segundos, cara. 2018, ó. Goleiros: Alisson, Cássio, Ederson. Na lateral: Felipe Luiz, Marcelo, Danilo e Fagner. na zaga, Thiago Silva, Miranda, Jeromel e Marquinhos. <laughs> Jeromel, grande Jeromel. Volantes, Casemiro, Paulinho e Fernandinho. 7 a 7 tudo igual. Esportes. E o melhor driblador, ah mano, o melhor driblador, na minha humilde opinião, é o, o bruxo no auge, né, velho? O Ronaldinho Gaúcho no auge dele, mano. Acho que só comparava com o Messi no auge. Tamo junto em Akazão. Tamo junto, mano. Boa noite, bom descanso aí, meu velho. Obrigado aí por ter colado. O X 2 aqui vai azedando pro MiBR, mas, cara, uma primeira metade, né? Uma primeira metade, mano. De mais que sete de terra é loucura, né? F, nossa. 8x7 para EG, cara. Um bom TR do MBR. Reservas: Carlos Germano, goleiro. Zé Carlos, lateral direito. Gonçalves, André Cruz. Zé Roberto, lateral esquerdo. Doriva, volante. Leonardo Meia. Denilson atacante, Bebeto atacante, Edmundo atacante e Dida goleiro. Eu só lembro. Eu só lembro. Eu só lembro que o MBR é bom no CT da VPS, cara. Pistou nosso, porra. Tudo igual. Só tô aqui porque meu. DRN. Beleza, hein? Ai! Beleza, beleza. 4x2. Não tem tempo mais, tem? Tem não, velho. Tem não. 10 pro MBR, 9 pra IG. Vi entrada aqui, hein? Henrique, beleza, cara. Existe com mais um aqui, o BBR vai se aproximando do 11 ponto. O jogador tem que ser o Street k okay. Mano, o Street okay é campeão de Major, cara. Não dá pra dizer que é potencial perdido, tá ligado? Aliás, ele ganhou mesmo, ganhou, né? Ganhou, ganhou. Tô, tô bugado já. Pelo horário, tô bugado, né? É. Opa! Que isso, cara? Olha isso aqui, o do Jota, mano. 4x3 agora. Tá perigoso esse round ainda, hein? Hum, o Jota tava muito aberto. Mas ainda assim, o existe consegue um kill um milagroso ali pra deixar no 3x2. A vantagem ainda é do MBR. E tá com 3 de vida o Cheirador, mano. Já foi demais o um Fizz, é só um. 12, MBR, 9, Ivo Dímices, porra. Eu curti a cara. falei, é um mapa interessantíssimo, mano. Acho que vai ser um dos mapas mais legais de assistir, cara. A gente viu um Anubis hoje, né? Foi a primeira Anubis profissional, talvez. O MBR perdeu para a ATK, mas foi interessante, cara. Aqui acabou, mano. Aqui, Aqui acabou, meus amigos. 14 MBR e 9 EG, mano. Um subzão do Lucão brotando aí para nós. Estamos junto, Lucão. Obrigado de verdade. Olha o Viz, hein? Olha o Viz querendo atrapalhar o nosso sono. Mas queria agradecer a todo mundo que acompanhou, que seguiu o canal, que fortaleceu essa live hoje. Que fez companhia aí pra gente no chat, falando de CS, falando de seleção brasileira, falando de tudo. Aparentemente teremos mais um round aqui, hein? E se você curtiu a transmissão... E vou falar pra vocês, hein? Tô bem cansado, mas se você por acaso tiver curtido, me segue nas redes sociais também... Lembrando que amanhã tem mais IBR em campo, a partir das 19, tá? Por outro campeonato. Vai parar com as lives? Não, mano. Claro que não. Talvez. Não, tô zoando, né? Sempre que a gente para, a gente volta mais forte, pô. Estamos... Né? Estamos numa sequência de quatro dias de live seguida já, porra. Só tenho que abrir live quando. Agora eu tenho que pensar em... em abrir live quando não tem jogo, né? Quando tem jogo é fácil, a gente assiste o CS aqui, curte, xinga, zika. Aí quando não tem jogo pra assistir. Quem anima um lobby, mano. Mano, jogar lobby essa hora é um erro, né, cara? Não cometa esse erro, velho. Rasguei. Beleza. Saiu barato, hein? Quebrou. Quebrou a W do vice. Não quebrou, não. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Próximo round é eco, eu acho. Não, é não. Se o Henrique guardar essa arma, a gente tem mais um armado, né? Ai. Ai. Ah, mano. Ele não vai imaginar que vai vir das costas. Ou, ou vai. Ou talvez imagine. Meu Deus. Olha esse time, cara. Olha esse time, cara. Saved. <laughs> Porra, sabe muito, Henrique, hein? Olha, olha esse smoke. O problema é que acharam a primeira kill. E aí a Exit vai aparecendo, vai trazendo o Valko 4x4, meus amigos. Jota também acha o Rush. O round vai ficando bom pra nós, hein? O round vai ficando bom pra nós. O problema é que o Stanislaw, o pior nick do global, achou uma kill lá na B e o bomb tá aberto. O Stanislaw pegou toda a info aqui que tem dois. E aí? Meu Deus, olha o Jota. Olha o Jota. O Jota passou. Aqui acabou. Aqui acabou, meu amigo. Aqui acabou. Meu Deus. Acabou. É só o J Gerador, guys. Ele é Lurker. Ele é, ele é o melhor Lurker do Na, guys. Ele é o melhor Lurker do Na, ó. Olha ele, ó. Olha ele aí, ó. E acabou, meus amigos, vitória do MBR, velho. Eu falei para vocês, hein? Eu falei para vocês, não tinha...